Agora vai começar o combate. Kakika bate, bate. Hoje vai rolar um fight de bambu. Aqui não vai ter empate. O bagulho é de verdade. Meu popô vai dar nocaute em qualquer um. Oi, bota a cara pra doer. Foi eu, foi eu. Que vai acontecer? Hoje vai rolar um fight de bumbum.